line. Vai gravar, mano? Aham. Olha o tamanho do peixe, viu? Tá bem? E aí, galera do Atiuate! Uhul! Aí, ó. Vou mandar com você, ó. Vai. Tá tranquilo? Tá parado. Tá tranquilo? Tá parado. Tá parado. Tá olhando ali, ó. Tô filmando sim. Não, vou pular e atender. Mano, quando pular tem que andar mais assim, ó. Tá, vai. Tá tranquilo, favorável, mané? Uhul! Ah! Uhul! Vai, amor. Olha agora. Anda. Oi? Tá, vou falar pra você, a água tá gelada pra caralho. Vamos. Aí. Ali é muito alto, tá? Vendo? Tá no meio, mano.